Gente, estamos na beira da praia, fazendo uma fogueira. Olha. Gente, olha lá. Não dá pra vocês verem a praia, né? Claro. Mas olha lá a fogueira. Todo mundo. Muito bom. Uma musiquinha rolando. As coisas estão guardadinhas aqui. Mais tarde eu posto mais pra vocês, que tá muito gostoso. Vou aproveitar.